Os caras postou a foto do Twitter do Ninja, tá lá, né? Peraí, é profissional BR Player. Os caras perguntando o que é o BR, tá ligado? Tipo, o que dá BR. What the fuck, mano? É, deu esquerda. Mesmo, tem um cara rushando. Tomou um headshot. Mano, como o cara tomou um headshot e outro tiro? Tem mais cara aqui, ó.
Opa, ele abriu uma portinha. Sim, abriu uma portinha. Aqui, ó, tira aqui, ó. Ué, aonde? Não, tô levando um shizan e... Ah, meu Deus, faz. Ó, vou dropar um shizan então aqui. Tá, na beira da... Foda que vai ir lá, mas vai ficar fora da safe, mano. Tem bala de granadeira. Se ele naquela montanhona, tem uma escada do lado. Ele tava lá em cima. O cara deve ter descido já, velho. Não sei. Meu Opa, tem cara tirando. Do Ed. Não.
Ai, papai. Ah, eu não acredito que tu vai tirar no pé, pegou a base da minha construção, velho. Ah, vai tomar a curva. Construção de bosta. O parceiro dele é muito. Mas nós vamos por onde for ali ou não? Também. Vai ser por aqui, ó. Olha. Tá ali atrás, velho, da construção aqui, ó. Falta só ele. Puta, vai fazer falta a granadeira agora. Vamos to the party. Vamos to the party. Welcome to the party. Matou quanto? 5 também. Tô boa.